Essa necessidade de se reinventar e buscar novos espaços no mercado se tornou ainda mais forte. A Jennifer Patrícia é um exemplo. Trabalha com o artesanato. Contou que no início da pandemia foi assustador. Teve vários pedidos cancelados, mas aos poucos as encomendas foram aumentando. A demanda por artigos está bem grande neste momento. Devagar, eu comecei a perceber que mesmo nesses momentos assim, tão difíceis, tão complicados, que as pessoas não deixam de comemorar. Então, como eu sou fornecedora de itens e eu não sou decoradora, então é mais fácil, você faz isso para mim e tal, e o pessoal comemorava em casa, na família, tudo foi feito assim, tipo, com todo cuidado, óbvio, né? Mas aos poucos começou o ritmo a se normalizar. Se adaptar, analisar mercado e ganhou mais um espaço. Surgiram as caixinhas para revelação, anúncio de gestação. Até eu estou com um projeto de deixar algumas caixas semi-prontas, porque eu me coloco no lugar da mãezinha. Ela está com pressa de comunicar e ficar esperando confeccionar é ruim, né? Então, eu já fiz até agora, a hora que der um tempinho, eu vou deixar umas prontas, porque saiu bastante. E álbuns também, que não era muito o meu forte e tal, eles chegaram bastante pedidos, álbuns de scrapbook e tal. Também teve caixas para padrinhos, porque os casamentos não estão acontecendo. Mas os convites e a esperança de que dê certo daqui uns tempos, normal, né? A principal matéria-prima usada nas produções é o papel. O papel é de alta gramatura. Eu trabalho com papéis nobres. Não trabalho com EVA. O EVA eu acho um material mais escolar. Então, eu trabalho com papéis metalizados, perolizados, laminados, e tipo, eles às vezes nem vêm, não tem na nossa região, pego de fora. A pandemia, sim, trouxe muito aprendizado. A gente se espelhar em quem é melhor do que a gente agrega muito valor ao trabalho, sabe? Nessa pandemia eu tive mais tempo também, principalmente ali no início, fiz uma imersão em trabalhos até de outros países, assim, conhecer como que era a arte deles, como que eles juntavam materiais e se aventurar mais um pouco, sabe? No sair daquele nosso habitual, da cultura como é a nossa, e explorar várias outras artes também. Nas mídias sociais, as grandes aliadas neste momento, você conhece melhor os trabalhos e também pode fazer as encomendas. Meu Instagram é Ateliê Papel Maravilha. O Facebook, meu nome normal, Jennifer Patrícia Klingstrom ainda. E o meu celular, 98402-9998. Esse é meu contato.